gente, boa noite, sejam bem-vindos. Espero que todos estejam aí já de antena ligada para o nosso Festival de Dança Yalodê Latari online. Eu queria, antes de mais nada, agradecer o apoio e a presença de todos e vamos apresentar para vocês uns trabalhos que vêm de várias cidades da região e fora do Brasil. E eu, ao mesmo tempo, queria agradecer ao apoio do município pela Ritigon Troféus, Carlos Pneu, organização Carlos Pneu Limitado, de escapamento, amortecedores em Piraju, Magrisa Tem e Chagas Imóveis. Nosso festival online, ele estava para ser 3 dias, e é 2 dias, agora ele vai começar com 2, porque teve muita gente, eu queria agradecer muito pela procura, e teve muitas pessoas que estão querendo participar da próxima vez. Nós vamos ter nesse festival a premiação de melhor bailarino, melhor bailarina, melhor figurino, melhor coreógrafo, melhor coreografia, e o grupo Revelação, que seria o conjunto de obras. Não é por dia, é dos 2 dias do festival. Porque nós temos grupos que se inscreveram hoje e vão se apresentar hoje e amanhã. Ok? Temos também uma premiação do Festival de Dança Mercosul da Norma, da Argentina. Então, a Norma também premiou um isento de inscrição, um solo, um duo e um trio. E também temos o Grupo Raça, que vai dar as bolsas, depois o professor João Piraí vai falar para vocês. E a seletiva para o Livorno, na Itália, com o nosso professor Alex Lima, que ele não está presente, mas ele está online, já vendo, vai começar a participar junto com a gente na mesa. Antes de começar o nosso evento, eu queria apresentar para vocês os nossos professores. Professor Alexandre, de São Paulo, a professora Penca Gangarova e o professor João Piraí. Mais para frente, eu vou depois, durante o intervalo, eu vou divulgar para vocês ou alguma coisa referente à professora Penca, de um evento que nós vamos fazer, e do professor João e do professor Alexandre. Então, para a gente falar muito, nós vamos começar nosso evento, que tem muita coreografia. Eu agradeço de coração mesmo pela força e pelo apoio. A primeira apresentação será da cidade de Anvandre, Moçambique. O coreógrafo é o Valdo Garrudo. É uma dança negalanga, uma dança africana do país de Moçambique, na província de Inhambane. Ela é feita nos momentos festivos. Então, eu gostaria que vocês prestigiassem a primeira apresentação. É um grupo convidado. Ele é angolano, Moçambique. Cidade de São Paulo, estúdio de dança Aspro, coreografia, fadinha, estilo livre. Categoria Baby, Laura Tonin. Thank you.
Cidade de Vinhedos, CAPES, Centro de Artes, Silvia Prado. Coreografia, Jerry Katz. Balé clássico, repertório, estilo livre. Categoria Baby Class, a solista é Bianca Tosta. Cidade de Guapimirim, Rio de Janeiro. SD Dance Studio. Coreografia, Candy. Balé clássico do categoria Baby Class. As solistas é Isadora de Oliveira e Laura Colasso. Cidade de Colina, grupo Estúdio de Arte e Dança, coreografia Bolha de Sabão, clássico do
Categoria Baby Class, as solistas é Ana Lúcia e Sofia Aparecida. Cidade de São Paulo, Estúdio de Dança, Arte em Cena. Coreografia, Borboletinha Invocada. Balé clássico, estilo livre, Baby Class, a solista é Alice de Paula. De uma caixa de costura, pano, linha e agulha, nasceu. Nós antecipamos a coreografia do Estúdio Arte Dança, Estúdio Arte em Cena, a coreografia Emília. Agora sim, nós vamos apresentar o Estúdio de Dança Arte em Cena, a outra coreografia que se chama Borboletinha Invocada, Balé Clássico Livre, Baby Class, a solista é Alice de Paula. Ok. Você quer que solta outra? Pode soltar outra, então? Então, por favor, a coreografia Borboletinha Invocada, só um minuto, por gentileza. Deu um problema técnico aqui na transmissão. Vamos para a cidade de Itatiba, Núcleo Kissini de Dança. A coreografia é Estrelas do Mar. Estilo livre e infantil. This is a show.
shark's tail. Here we go again. Agora nós teremos o estúdio de dança Arte em Cena, que deu um problema técnico na transmissão, a coreografia Borboletinha Invocada, balé clássico, estilo livre, Baby Class, a solista é Alice de Paula. Cidade de Colina, estudo de arte e dança, coreografia, Sou a Mônica, estilo livre,
solista Vitória Venâncio. Cidade de Colina, estudo arte e dança, coreografia camponesa, clássico livre, solo, infantil, solista Ana Rita de Carvalho. Cidade de Sarapuí, Atitude Balé, coreografia A Bonequinha, balé clássico solo, infantil, solista Carolina Franco.
Cidade de São Paulo, grupo de dança Expressão Cultural. Coreografia Reflexo, estilo livre do infantil. Solista Ana Clara Ramos e Júlia Nicolau. Eu pediria, por favor, o Alex Lima, por gentileza, que está fazendo a seletiva para Livorno, da Itália, dá um alô para nós, que saber se você está assistindo, que já vieram perguntar se você está online mesmo. Eu falei que você estava, né? Cidades de Guarulhos, Rio de Janeiro, SD Dança Estúdio, coreografia, No País das Maravilhas, estilo livre, solo, infantil,
solista Alice Luz. Por favor, professor Alex Lima está online, está assistindo o nosso evento e está dando as notas dele também. Pode ficar tranquilos. Cidade de Vinhedos, CAP, Centro Artístico Silvia Rocha, coreografia Peizão, clássico de repertório infantil, a solista é Alice Fernandes. Cidade de Colina, Estudo Arte Dancing. Coreografia Emília, clássico livre, solista Manuela Moreira. De uma caixa de costura, pano, linha e agulha, nasceu uma menina valente, Emília, a boneca gente. Nos primeiros momentos de vida, era toda desengonçada, ficar em pé não podia, caía, não conseguia nada. Emília, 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 Emília,
Cidade de Sorocaba, estúdio atual, arte e dança, coreografia, rock tape, sapateado, solista, Felipe Kenzo. Agora teremos uma apresentação, um grupo convidado, Estúdio de Artes de Zioli de São Paulo, com a coreografia Descontrole Avançado.
Cidade de Colina, estudo arte e dança, coreografia afrorista, clássico livre, solo, infantil. Solista Maria Eduarda Moreira. Cidade de Guapimirim, Rio de Janeiro, SD Dance Studio, coreografia Levalse, clássico livre, trio, infantil. Cidade Sarapuí, São Paulo, Atitude Balé, coreografia Sou Eu, a Mônica, estilo livre, infantil, solista Emilaine Betarelli. Sou a Mônica, sou a Mônica, feito sim e sim.
Cidade de Vinhedos. CAP, Centro Artístico Silvia Prado. Coreografia, Doces Recordações. Jazz, solo infantil. Solista, Alice Fernandes. Seguir você do primeiro rabisco até o beabá. Em todos os desenhos coloridos vou estar. A casa, a montanha, duas nuvens no céu e um sol a sorrir no papel. Sou eu que vou ser seu colega, seus problemas ajudar a resolver. Te acompanhar nas provas bimestrais, você vai ver. Serei de você confidente, fiel, se seu pranto molhar meu papel. Sou eu que vou ser seu amigo, vou lhe dar abrigo se você quiser. Quando surgirem seus primeiros raios de mulher, a vida se abrirá num feroz carrossel e você vai rasgar meu papel. O que está escrito em mim comigo ficará guardado se lhe dá prazer. A vida segue sempre em frente, o que se há de fazer? Só peço a você um favor, se puder, não me esqueça num canto qualquer. Só peço a você um favor, se puder, não me esqueça num canto qualquer. Cidade de Vinhedo, CASP, Centro Artístico Silvia Prado. Romance à Moda Antiga. Estilo livre, solista Alice Fernandes, infantil. Dear future husband, here's a few things you need to know if you wanna be my one and only all my life. Take me on a date, I deserve a babe. And don't forget the flowers every anniversary. Cause if you treat me right, I'll be the perfect wife. Buying groceries, buying what you need. You got the 9 to 5, but baby, so do I. So don't be thinking I'll be home and making. Apologize, and maybe then I'll let you try and rock my body right. Even if I was wrong, you know I'm never wrong. Why disagree? Why disagree? Dear future husband, here's a few things you need to know. Love it. Tell me you're moving for each and every night.
Cidade de Colina, Estúdio Arte Dancing. Coreografia, Despertar, Clássico Livre do. Solistas, Ana Elisa, Beatriz Bianchini. Cidades de Colina, Estúdio Arte Dance, coreografia Espiãs, estilo livre infantil. Thank you.
Cidade de São Paulo, Grupo Expressão Cultural. Coreografia marinheira, estilo livre, solista Beatriz Moura Martins, infantil. Cidade de Colina, Estúdio Arc Dance, coreografia espanhola, clássico livre, solista Beatriz Alves Lira Júnior 01. Cidade de São Paulo, Estúdio de Dança Áspero, coreografia florista, estilo livre do Júnior 1, Júlia Assis e Maria Eduarda. Thank you.
Cidade de Birigui, Academia Léa Abreu Escola de Dança. Solo de Clara, ato 1, balé clássico, repertório Júnior 1. Cidade de Xanxerê, Santa Catarina. Wanderleia Pavoski Studio. Coreografia Moulin. Balé Clássico Júnior 1. Cidade de Guarujá, Corpo de Baile, Arte e Movimento, coreografia China China, Clássico Livre Júnior. Escola Arte e Movimento Ana Zucchi, com a coreografia China China, coreógrafa Ivone Ribeiro.
Cidade de Guarujá, Corpo de Baile, Arte e Movimento. Coreografia Peison. Repertório solista Raíssa Carlota. Agora no palco, Escola Arte e Movimento Ana Zucchi. Com a coreografia Peison. Adaptação James Rossi. Bailarina Raíssa Cartola. Raíssa Carlota.
cidade de Guapimirim, Rio de Janeiro. SD Dança Estúdio. Coreografia Piscicato. Clássico repertório do. Solistas Luana Luz e Júlia Cosme. Cidade de Colina, Estudo Arte e Dance. Coreografia, Um Dia de Sol, Clássico Livre, Júnior 1, Ana Júlia e Beatriz Alves. Cidade de Guapimirim, quer um intervalo? Fazer um intervalo agora? Então, gente, dá um tempinho só para nós aqui, acabamos, organizamos um problema técnico. Questão de 3 minutos, a gente já volta. Obrigado, viu?
pensou em construir ou reformar, a Mabraco é a solução. Com mais de 45 anos no mercado, atendendo Piraju e toda a região. A Mabraco Materiais de Construção tem um enorme prazer em tornar realidade o sonho de muitos brasileiros. Uma equipe treinada e qualificada para melhor atender você, do básico ao acabamento. Mabraco, onde tradição e confiança se juntam para formar uma equipe capacitada e treinada para melhor atender você. Trabalhamos com as principais marcas do mercado e as mais diversas formas de pagamento. E certamente, uma delas irá atender melhor você. Mabraco, na Avenida Humberto Martione, 309, em Piraju. O nosso telefone é o 14-3305-9600. Fale com a nossa equipe e traga o seu orçamento. Mabraco, em Piraju. Quase meio século de confiança e qualidade. Você sabia que agora você pode comprar brinquedos em Piraju e região pela internet e receber em casa? Isso mesmo, é porque chegou na cidade a Kugo Kids Brinquedos, os melhores produtos com preços imbatíveis. A criançada vai adorar. Kugo Kids Brinquedos, entrega sem custo em Piraju e frete a combinar na região. Ligue agora mesmo, Kugo Kids Brinquedos. Ligue agora ou mande um WhatsApp e receba o seu pedido em casa. Kugo Kids Brinquedos, a solução que faltava em Piraju. Eu queria deixar entrar em contato com os participantes. É, nós vamos mostrar para vocês o troféu que vai vir a correio junto com os comentários do jurado. Esse é o troféu, Festival de Dança e Alô de Latar Online. E junto com esse troféu irá cobrar vocês os comentários dos jurados. O resultado será transmitido assim. Eu vou fazer pelo Facebook. Tá, os classificados, as premiações, a seletiva da Argentina, de Livorno na Itália, tá, e as bolsas. Muito obrigado. A cidade de Guapirimirim, Rio de Janeiro, SD Dance Studio, coreografia Elementos Jazz Júnior 1. Thank you.
Cidade de Marília, Academia de Dança Quebra-Nozes. Coreografia Cats, Estilo Livre Júnior 1. Cidade de Anastácio, Mato Grosso do Sul. Grupo de dança Anastance. The Boy Funk, Estilo Livre, Júnior 1.
Fala tu que eu tô cansado. Felipe original, tá ligado? Se liga aí, malvada, no que agora eu vou mandar um som diferenciado que vai te fazer dançar. JS no comando, vai mandar pra todas elas. Ritmo contagiante vai entrar na mente delas. Ritmo contagiante vai entrar na mente delas. Manda pra safadinhas. Evoluiu, ritmo agressivo, 150 fluiu. Levando levadas que você nunca ouviu. Vai brisa, vai vibe do Kevin Cris. Não tem noção, te faz mexer, te faz mexer, te faz mexer. Pensaram que eu não ia rebolar minha bunda hoje, né? Eu quero ver você dançar, tá, tá, tá. Sequência de raba, várias inimigas, tudo calada. Vai jogando a bunda, essa menina é debochada. Fogo na inveja, no grave ela dispara. Então joga, vai jogar bunda naquele modelo. Debochada mesmo, debochada mesmo. Vai jogar bunda naquele modelo. Debochada mesmo, debochada mesmo. Vai jogar bunda naquele modelo. Debochada mesmo, debochada mesmo. Vai jogar bunda naquele modelo. Debochada mesmo, debochada mesmo. Alô, batidão estronda. Alô, DG. É mais uma que vai dominar o Brasil. Minha vida. Esquece. Cidade de São Paulo. Estúdio de dança Aspro. Coreografia Lovelli. Solo. Jazz, solista Gabriela Lira, Júnior 1. Thank you.
cidade de Anastácio, Mato Grosso do Sul. Grupo de dança Anasta Dance, Dayball, Funk, Estilo Livre, Solo. Solista, João Lucas, Júnior 1. 5, 4, 3, 2, 1. Cadira, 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 balanta, cadira, balanta, con su movimento campeona. Cadira, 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 balanta, cadira, balanta, con su movimento. Si la ve, bailando es la favorita, si la ve, como suelta la cinturita, si la ve. Aquí no andamos el sentimiento, mami lo que quiere es fuego. Modélame. Acontece bunda no chão. Sentadão, sentadão. Olha o movimento que ela faz jogando seu bundão no chão. Chão, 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 chão. Jogando seu bundão no chão. Chão, chão, chão. Sentadão, sentadão. Bate envolvente na malemolência. No beat ela senta e representa. Senta, senta. Cidade de São Paulo, estúdio de dança Aspro. Coreografia Adeus, estilo livre, solista Maria Eduarda Libânia. Thank you.
Cidade de Bauru, Casa de Dança e Cultura Tobias III. Coreografia, Maria Maria, Danças Populares Solo. Solista, Júlia Toledo. Cidade de Colina, Estudo Arte Dance. Coreografia, Ouvi Dizer. Estilo livre do Júnior 1, Ana Rita e Ana Belli Santos. Yeah.
Cidade de Colina, Estúdio Arte Dance, coreografia, história de uma gata. Estilo livre, Júnior 1, solista Ana Bery dos Santos. Cidade Guapimirim, Rio de Janeiro. Coreografia, elementos Infanto 1, SD Dança Estúdio. Thank you.
cidade de Umuarama, Paraná. Cris Sevilha, espaço de dança. Street Dance Mix, estilo livre, Júnior 1. Cidade de Sorocaba, Estúdio Atual Escola de Dança, coreografia para o outro lado, modalidade sapateado juvenil, solista Melissa Icari. Thank you.
Caspe, cidade de Vinhedos, Centro Artístico Silva Prado, coreografia I Look to You, Master Iniciante, solista Regiane Menezes. As I lay me down, heaven hear me now. I'm lost without a cause, after giving it my all. Winter storms have come and darkened my sun. After all that I've been through, who on earth can I turn to? I look to you. I look to you. After all my strength is gone, in you I can be strong. I look to you. Searching for that open door. And every road that I've taken led to my regret. And I don't know if I'm gonna make it. Nothing to do but lift my head. I look to you. Teremos agora a apresentação do grupo convidado Estudo de Artes de Zioli, da cidade de São Paulo, com a coreografia Confortabile. Thank you.
Falou, depois eu converso com ele. Academia de Dança Quebra-Nozes, Cidade de Marília. Coreografia, A Face do Desejo. Estilo livre, Master Du. Solista, Tânia Gallegari e Robson Lima. CAPS, Centro Artístico Silva Prado. Cidade de Vinhedo. Coreografia Sugar Hurst. Modalidade Estilo Livre, Master Iniciante. I made a mouth for dinner on a Friday.
Cidade de Vinhedos, CAP Centro Artístico Silvia Prado. Coreografia, início, meio e fim. Categoria mista. A question well served. The silence like a fear. A voice never heard. Or a message with no receiver. Stained glass. There's always one more mask. When there is reason, tonight I'm awake. When there's no answer, right beside me. Academia Léa Abreu, Escola de Dança, Cidade de Berigui. Coreografia Frocos de Neve, Balé Clássico de Repertório, Juvenil Conjunto.
cidade de Guapimirim, SD Dance. Coreografia, Copélia, Boneca. Clássico de repertório, juvenil solo. Solista, Ângela Rosa Martins Silva. Cidade de Xanxerê, Santa Catarina. Wanderleia Pavoski Studio. Coreografia sublime. Balé clássico solo, juvenil. Solista Alessia Migneghetti Silva. Virado ao contrário, eu acho que o vídeo, certo? É para mim? Cidade, SD Dance Studio, Guapimirim, Rio de Janeiro. Coreografia, Copélia, Boneca. Clássico de repertório, solo. Solista, Ângela Rosa Martins. Você mandou lá, Pedro, para ele? Ah, tá. Então, desculpe. Espera um pouquinho, então, aí, gente. Calma que a gente se resolve. Passa para a Wanderleia Pavoski. Coreografia sublime da cidade de Xanxerê. Corpo de baile... Tira daqui. Corta um pouquinho. Só tira, põe alguma coisa só para a gente acertar ali. Acho que tem o... Obrigado aos jurados. Tira um...
Corpo de Baile, Arte e Movimento da cidade de Guarujá. Coreografia, Payson. Solista, Agatha Júlia. Qual que vem agora? Academia Léa Abreu, Escola de Dança, Cidade de Birigui. Coreografia Princesa Florini. Juvenil, Variação Solo. Solista Giovanna Crespi. Cidade de Guapimirim, SD Dance Studio. Coreografia Copélia Boneca. Clássico repertório juvenil. Solista Ângela Martins Silva. Thank you.
Cidade de Vinhedo, CAP, Centro Artístico Silva Prado. Coreografia, Valsa das Horas, Balé de Repertório Juvenil. Cidade de Birigui, Academia Léa Abreu, Escola de Dança. Coreografia Anjo, Balé Clássico de Repertório. Juvenil, solista Ana Clara Pontes Branco.
Academia de Dança Quebra-Nozes, da cidade de Marília. Coreografia Paquita. Clássico de repertório juvenil. Solista Tainara Calegari. Cidade de Birigui, Academia Léa Abreu, Escola de Dança, Coreografia Clássico Árabe, Juvenil do Beatriz Bernardes e Clara Betagá. Cidade de Guarujá, Corpo de Baile, Arte e Movimento, Coreografia Delicatese, Clássico Livre, Juvenil.
No palco, Escola Arte e Movimento Ana Zucchi. Com a coreografia Delicatesse. Com a coreógrafa Ivone Ribeiro. Cidade Caxias do Sul, Escola de Dança Ponta do Pé, coreografia Cardume, clássico livre juvenil. Thank you.
Cidade do Guarujá, Corpo de Baile, Arte em Movimento, coreografia Princesa Florini, classe do repertório, solista Larissa Cunha. Queria agradecer a participação de todos no dia de hoje do Festival de Dança Yellow de Latari. Amanhã continuaremos a segunda etapa com juvenil e adulto. Eu queria agradecer aos jurados, professor João, professora Penca, professor Alexandre. E amanhã nós mandaremos para vocês, se der tudo certo, com a graça de Deus, estaremos com todo o resultado. Muito obrigado pela atenção e uma boa noite, um bom sábado e bom descanso.